Não tenho tempo pra quem fala mal. Tô congelado no peito cristal. Hoje o dinheiro é meu serviçal. Sua amiguinha sempre amou o meu pau. Salve, rapaziada, tudo tranquilo com vocês? Aqui quem fala é Charles Santos. Eu sou o Rafael Walter e hoje a gente vai fazer um vídeo aí de notícias, tá ligado? Que a gente vai passar algumas informações aí que aconteceram ontem, anteontem, essa semana aí. Vários bagulho, tá ligado? Família, lembrando que a gente tem um canal no YouTube juntos agora, eu e o grande Charlin, que o nome é CR Gang. Então se você tá interessado em conteúdo exclusivo pra aquele canal, primeiro link da descrição, Carol. Vai lá, mano, vários conteúdos, react, mano, tem de tudo, tá ligado? Se tu curte rap, curte música e não tá inscrito nesse canal, tu tá perdendo, demorou? Link na descrição, corre lá. Primeira parada, mano, foi que o Salvador, ele desabafou na aldeia. Ele falou um pouco sobre a polêmica lá, um bagulho mais sério, tá ligado? Que aconteceu uma 9 mortes lá no baile funk, tá ligado? O bagulho sério mesmo. Dá uma olhada um pouco no depoimento dele. Dia 1º de dezembro, Paraisópolis, certo? Morreu 9 moleque dos nossos no baile funk, tá ligado? Eu não conhecia nenhum dos moleque, entendeu? Mas eu senti como se fosse comigo, porque aquele baile funk eu frequento desde quando eu era moleque, você entendeu? E o que eu quero perguntar pro João Dória, pro Bolsonaro, pra todos os PM que tava lá envolvido, e até quando? Até quando nosso sangue vai escorrer, tá ligado? Até quando nós não vai poder curtir um baile funk? Até quando nós não vai poder ter cultura dentro da comunidade se vocês tirar a nossa vida? É só isso que eu quero saber. E todos os moleques que tá lá ainda vivem, cada um de nós, cada funkeiro que tá em toda quebrada por aí. Certo? É isso, tamo junto. É, mano. Bravo, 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 bravo. E aí? Ei, Bolsonaro! Vai tomar no cu! Ei, Bolsonaro! Vai tomar no cu! Ei, João Dória! Vai tomar no cu! Então, família, isso aí reflete muito o que acontece bastante aí na sociedade, tá ligado? Porque, porra, o baile funk vai todo mundo pra curtir lá, vários menores querendo se divertir realmente, tá ligado? E a polícia chega e invade. Mano, tipo, a justificativa normalmente deles é porque drogas são alto, mas você sabe como é que tem, tipo, aquelas rave, essas porra. Eles nunca vi ninguém invadindo rave, tá ligado? Então, mano, é uma hipocrisia. O combate não é contra as drogas, e sim contra a minoria, tá ligado? E, mano, também achei da hora o Salvador falar em relação ao que aconteceu, tipo, na rua e tal, da periferia, no movimento de periferia, tá ligado? Tipo, na Twitch tinham, sei lá, acho que teve mais de 100 mil views na live. Então é importante, tipo, usar o espaço que a rua te deu pra falar sobre coisas que aconteceram nela. Exatamente, né? A visibilidade da aldeia também é muito importante. E principalmente que, mano, ocorreu umas polêmicas no dia, e falar sobre coisa interessante é bom também, tá ligado? Sim. Isso é importante. E outra coisa que aconteceu, família, que foi o Krau que comentou um pouco, tipo, depois da batalha da aldeia que teve, tá ligado? Ele falou um pouco nos stories sobre a batalha. Então fica aí com vocês. Dá mais um clipe finalizado, Krauk e Kant, Equilíbrio, o bagulho ficou foda, mano, dia 21 de dezembro a gente vai lançar pra vocês, tá ligado? E é isso, estamos partindo agora pra Batalha da Aldeia, o bagulho vai pegar fogo, então cola todo mundo que vai ser foda, fechou? Salve, rapaziada, mano, perdemos na semifinal, tá ligado? Tô enferrujado, BMO, filho da puta. Aí, BMO, você tá fudido, vai ter revanche isso aí, hein? E, mano, é nóis, cara, o importante é que a gente se divertiu pra caralho, eu tromei vários amigos. Sempre tem aqueles perreco, né? Mas a gente segue aí, trajadão de fé. E é isso. Dia 21 de dezembro tem um clipe mais pesado que eu já lancei até hoje. Krauk e Kant, Equilíbrio. Fica ligado aí que, mano, logo, logo eu explano os spoilers. Não, rapaziada? Oh. Isso. Aí vai. Bom, rapaziada, notícia boa aí, tá ligado? Sobre em relação aos campeões de AEBMO. Foram os campeões da noite aí. De uma das edições que eu considero uma das melhores de todos os tempos, tá ligado? E achei muito da hora, mano. Até no meu vídeo lá que eu tinha feito sobre as duplas, eu falei pro Doug que essa era a minha aposta, tá ligado? Já é BMO. Sim, e principalmente porque, tipo, tinha várias duplas de peso, tá ligado? Porra, tinha Mike, Bud Puck, o Krauk e o Kant. O Krauk ganhou várias aldeias, o Kant já foi campeão de várias, tá ligado? O Kant é o maior campeão da porra toda. Sim, campeão de tudo. E é isso, tá ligado? Várias duplas foda aí, já é BMO se destacaram no meio disso. Mano, outra coisa que foi importante pra caralho que aconteceu foi o Guinho Krauk, tá ligado? Bateu 10 milhões essa batalha aí. E o nosso vídeo bateu 1 milhão. É, o nosso vídeo comentando sobre esse assunto bateu 1 milhão, tá ligado? Então, porra, mano, olha a importância dessa porra, tá ligado? Por mais que seja treta, que tipo, treta nem sempre é um bagulho bom, tá ligado? Mas às vezes ela pode ocasionar um negócio bom, como que foi o hype disso,
trouxe muita gente pra acompanhar as batalhas e, tipo, o público atual da aldeia, tipo... É muito por causa desse texto. É, muito por causa disso. Tanto que, mano, porra, 10 milhões de visualizações traz muita gente, tá ligado? Falando pra caralho também. É, rapaziada, tipo, esse bagulho aí do Guinho e Krauk que movimentou muita coisa, tá ligado? Tipo, meu canal, por exemplo, foi um dos canais que cresceu bastante justamente por causa dessa parada. É, a gente, eu e o Charles, a gente gravou o vídeo, bateu 1 milhão em relação ao assunto, tá ligado? Em relação ao assunto de batalha, velho. Isso é muito difícil. É difícil batalha bater 1 milhão, imagina um vídeo falando sobre isso. Então, tipo, é bizarro, tá ligado? Essa batalha é muito foda. E eu acho que já tá em top 2 de batalha mais vista. Sim, sim. Acho que só do BMO tem mais, tá ligado? Sim. E por mais que seja treta, foi bom, tá ligado? Que os dois conquistaram visibilidade e a Batalha da Aldeia, principalmente, mano, principalmente. Porra, Batalha da Aldeia atualmente posta uma batalha, pega bastante visualização, mesmo os caras não tendo hype, tá ligado? Tem um público fiel. Então, tipo, se tu for na Batalha da Aldeia e rimar bem, com certeza tu vai, tipo, alcançar uma mídia e a batalha provavelmente pode viralizar, tá ligado? Outra coisa que a gente queria falar em relação ao show do Caveirinha. Vamos colocar umas cenas aí pra vocês, família. Um show do Caveirinha, tá ligado? Que rolou lá no evento Cena 2019. Vai ser esse nome? É, esse nome. Foi muito da hora, por quê? Porque o Caveirinha é um cara que tem o quê? 11 anos, tá ligado? Acho que 12, por aí. E o cara já tá fazendo show e, tipo, transformando a vida da família dele. Isso é muito da hora, tipo, mostrar que mesmo de periferia e tal, muito novo, o cara tem um caminho. Tá, e além de transformar a família dele, tipo... Porra, olha a qualidade do show dele, tá ligado? Tem os caras muito mais velhos que não fazem a parada que ele faz. E, mano, moleque iluminado, tá ligado? Se for ver ali o show, quanta gente tinha, tipo... Quanta energia sendo transmitida, tá ligado? E pra mim, o Caveirinha, tipo, até os 18 anos tá milionário fazendo essa porra, tá ligado? Não, e, tipo, porra... É, agora é, já vai ficando... O Caveirinha fazer isso, mano, inspira muita gente, tipo... também é da favela e que também é criança, tá ligado? Querer fazer o bagulho, porque ele não desistiu, tá ligado? Tem vídeo dele na internet de quando ele era um feto, tá ligado? Maior pequeno fazendo show já, tá ligado? Isso é foda. Então, mano, esse show do Caveirinha aí pro Senna foi importante também. Mano, eu vi o show do Cuevo. sinceramente falando, mano, show do Caveirinha, cantou 3 músicas, tá ligado? Foi convidado a Recard. Mas foi melhor, tá ligado? Não é clubismo não com o Brasil, mas, mano, na minha opinião foi melhor. E, mano, falando em Cuevo. É, mano, ocorreu essa mistura, tá ligado? Entre artistas brasileiros e artistas gringos. Tipo, é muito da hora ver as inspirações de muitos caras que fazem trap hoje no Brasil virem pra cá e ter essa interação, tá ligado? Tipo, essa mistura, acho muito foda. Sim, principalmente, como eu falei agora, tá ligado? O show do Caveirinha foi foda, principalmente, foi, tipo, um nível acima do show do Cuevo. O show da Recard também foi sinistro. E, mano, ele tava no evento, tá ligado? Não foi o bagulho que, tipo, porra, ele tava lá e não deve ter visto. Óbvio que ele deve ter visto todo o movimento que a Recard fez, todo o movimento que o Caveirinha fez. É capaz de ter tido até a conversa. Tá? É, óbvio. O Derek postou um bagulho, não sei se ele tava brincando, que ele falou assim, não sei o que, chegou a trocar ideia com o Cuevo, os caras perguntaram, tá ligado? Ele disse, a gente tá conversando no WhatsApp. Pô, pode ser que seja brincadeira dele, mas... Não pode ser que seja verdade. Sim, tipo, eu não duvido, tá ligado? Porque o show dele foi absurdo, mano, o show deles foi absurdo, tá ligado? É só vocês depois darem uma olhada nas lives, o bagulho foi de verdade mesmo e... Tipo assim, esses festivais são importantes, mano, eu vi muita gente reclamando do festival na internet, tá ligado? Mas, não, mano, tipo, foi uma live, velho. Tipo, foi uma live, tá ligado? Claro, os caras erraram com o Djonga de cortar o microfone, não foi responsabilidade do festival, tá ligado? Foi responsabilidade do tech, como o Djonga disse, os caras trataram ele muito bem. Mas, enfim, mano, tem toda essa parada aí, o festival foi um dos primeiros festivais grandes, assim, no Brasil de trap, tá ligado? É muito importante ter um evento, é tipo, aqui no Rio Grande do Sul tem o Planeta Atlântida, tá ligado? Sim. Tipo, no Rio de Janeiro tem o Rock in Rio.
Tem vários eventos, Lollapalooza. Tem também o Rap em Cena agora, tá ligado? Tem o Rap em Cena aqui em Porto Alegre. E é muito interessante ter esses movimentos grandes de rap, tá ligado? Tipo, Rap em Cena, Cena 2019 agora. Tipo, tem que ter uma coisa do rap também. Que traz um público de rap, tá ligado? Porra, o Rap em Cena reuniu o quê? 5, 6 mil, tá ligado? Tipo, em Porto Alegre, na cidade daqui, os caras independentes, Olimpo, tudo fazendo o trampo deles, reunindo uma força de gente aí, tá ligado? Muito foda. E o Cena, mano, não é muito longe disso. E tipo, pra quem tá criticando, mano, porra, falando mal do público, de tudo, por que que não foi lá, tá ligado? Por mais que, porra, a condição ali vai fortalecer a cena, mano, tá ligado? Vai fortalecer a cena, dá um jeito. Porra, conheço gente que tem muito menos condição, que foi lá e correu atrás disso mesmo, tá ligado? Comprou passagem, juntou dinheiro meses antes, porque esse festival aí, mano, tava confirmado de muito tempo. Por mais que não teve o Young Thug, tá ligado? O Quavo, querendo ou não, deu conta do recado, tá ligado? Porque, tipo, porra, foi chamado o Quavo. Muito foda, tá ligado? E, tipo, quebrou o galho, tá ligado, mano? Quebrou o galho, querendo ou não. Mas é isso, mano, eu achei muito foda aí, tanto esse evento e tanto o show de todos os MC... Trapper da cena, tá ligado? Família. É isso aí, família. Acho que a gente deve valorizar bastante esses eventos assim grandes que acontecem. Tipo, o evento da Batalha da Aldeia lá também foi um puta do evento gigantesco. Isso só dá mais força pro movimento, tá ligado? É muito importante existir. Principalmente assim. Aquela batalha de trigo lá no octógono, tá ligado? Teve luta, os caralho a quatro. A Batalha do Teu Irmão, acho que tipo, foi da primeira fase e pegou tipo 1 milhão, acho, era. Sim. Pegou 1 milhão do Johnny e os caras tudo. Não, lá. E tipo. Tem a Batalha Rinha dos Galos, que acontece no... Tipo, é... que é a final mundial de batalha de rap. Daí, tipo, é México, Colômbia, Espanha... É só tipo país mundial, que fala... mundial de... Mundial só de quem fala espanhol, tá ligado? Ah, eu boto fé que daqui a pouco... Meu, bateu 1 milhão em... Não, bateu 10 milhões em um dia. Caralho, mano, então... Tá bagulho que reuniu o mundo todo, tá ligado? E o Brasil não é muito longe disso, porque, tipo... Porra, força de país de fora, tá ligado? Tá avisando o Brasil agora no cenário da música também, porque, tipo, aqui tem muito talento e muita mistura, tá ligado? Porque, tipo, porra, o brasileiro escuta tudo que é tipo de música, tá ligado? Tudo que é tipo de música é um pouco de cada um e acaba se tornando um bagulho só e fica foda ainda, tá ligado? Ô, meu... Olha o que ele falou! Então, família, o vídeo de hoje foi mais ou menos esse, tá ligado? É isso aí. Trouxemos aí algumas coisas da cena... Falamos aí sobre o Festival Cena 2019, várias fitas aí, tá ligado? Eu queria saber a opinião de vocês, se vocês gostaram desse vídeo, deixa aquele like, pode me seguir no Instagram, CharlesMC2, pode seguir Rafael Walter, _, o link vai estar na descrição. Inclusive, mano, a gente tem um canal junto, se inscreve lá, vamos bater 10 mil inscritos logo. E, mano, é isso, tamo junto, compartilha esse vídeo pra geral. Trau!